só, a chuva só aumenta, muito legal, velho. Aí, tomando no cu. Tomamos no cu pra variar. Junto, Pedal aqui. da bike. Nossa, velho, ó, pra todo mundo ver que não é mentira. Olha a chuva. Enxurrada no chão. A gente tá aqui no meio do nada em Mineiro. No meio do Nossa Senhora das Dores. Velho. Debaixo do bagulho de ônibus. Não, muito legal. A gente só toma no cu, mano. Muito legal. Não, vou pegar o cara pra trás, dar um splash na gente. Não, só faltava isso também. A gente não pode nem falar que podia estar pior porque tá chovendo. Não, podia. A gente podia estar nos A pires. gente podia estar nos filhos, velho. Nossa. Não, valeu. Depois eu conto o final da saga. Vai tomar no cu.